Deixa ela puxar lá, não, mano. Agora tá calma. Agora tá pra você falar isso. Pronto. Pronto. Isso. Isso. Agora é calorento, hein? Pense. Uma testinha dela com fita. Uhum. Molhada. Ai. Agora ficou mole, Gabriel. É, agora descansa aí, né? Cadê o menino? É uma luta pra comer. Pronto, ninguém aguenta fome. Ninguém. Isso. Cadê o menino? Até que o menino vai botar, não, hein? Vamos ver se são uma rotina. Era para botar uma rotina. É, é.